Então galera, estamos aqui para mais um vídeo pro canal Maior Mecânico e hoje eu tô aqui com essa Lander 250. Então galera, eu vou estar explicando aqui para vocês. Essa moto aqui me deu uma certa dor de cabeça, certo? Essa moto, o rapaz vendeu e o cara bateu o motor da moto, ele pegou a moto de volta. Então nesse bateu, o cara fez o motor da moto. Aí ele trouxe aqui que a moto tava com barulho. Quando eu fui olhar, a biela estava toda frisada, né? Isso foi trocado, tal. O cilindro, o outro rapaz botou original, ou botou um cilindro novo, né? Foi trocado também corrente de comando, os guias, entendeu? E essa moto em marcha lenta, galera, ela ficava perfeita, sem barulho nenhum. Quando você acelerava, ela fazia um barulho estilo de corrente de comando, a batida de corrente de comando e válvula, entendeu? Aí eu abri, regulei as válvulas e ela ainda continuou batendo, certo? Então a gente abriu o motor de novo. Ele não confiou no que eu falei, levou no outro mecânico. O cara disse que era o cilindro, que tinha que trocar o cilindro, que tava com uma pequena folga, galera, ó. Tava com uma pequena folga, então pagou R$600 no cilindro e não foi, certo? O cara botou o cilindro e a moto continuou do mesmo jeito. Então o mecânico lá alegou que era a biela. A gente tirou, desmontou de novo, olhou a biela em perfeitas condições. Então vou estar mostrando para vocês aí o que foi, entendeu? Porque provavelmente vocês vão pegar esse defeito aí, certo? Vou estar mostrando para vocês agora o que foi. Então galera, eu tô aqui com o cabeçote, certo? Quando eu resolvi desmontar o cabeçote, o eixo do comando está todo frisado. Essa moto rodou sem óleo, galera, ó. Rodou sem óleo e comeu o eixo do comando, certo? E lá dentro, não sei se vai dar para vocês ver, certo? Mas também comeu os balancinhos, desgastou os balancinhos, porque rodou sem óleo. Então o defeito dessa moto, se você pegar um defeito desse, pode desmontar esse cabeçote, galera. Pode desmontar o cabeçote e se tiver nessas condições, terá que ser substituída a árvore de comando, os balancinhos e talvez até as válvulas. Mas essas válvulas são novas, por isso que eu não desmontei, certo? Então tá aí. Então galera, voltando com o vídeo aqui, os balancinhos fora do cabeçote da Lander, certo? Vocês vão ver, galera, ó o desgaste, ó. Então eu regulava a válvula e nunca dava certo, galera. Quando acelerava era uma zoadinha estilo corrente de comando. Quem conhece aí sabe, certo? Ó, esse tá até menos, mas esse aqui, galera, foi o que mais comeu. Eu trouxe o comando também. O comando aqui na ponta, galera, porque vocês não vão dar para vocês ver. Mas o comando, ó, tem uma rebarba aqui e o comando tá quadrado praticamente, certo? Então, isso aqui ocasionava muito barulho no motor. Em marcha lenta ela ficava perfeita, certo? Quando eu acelerava, ela ficava um bate-bate estilo corrente de comando, estilo ferro com ferro, certo? Então foi colocado os balancinhos novos, o eixo novo, certo? E o que foi que ocasionou isso? Depois de tudo isso, a bomba de óleo da moto, da Lander, ela em marcha lenta, ela jogava. Quando você acelerava, a bomba de óleo, estilo, travava alguma coisa dentro e não subia óleo, galera. Então foi um problema muito difícil de resolver, certo? Eu não vou mentir para vocês, eu me embati muito. Mas graças a Deus consegui resolver. Então eu troquei a bomba de óleo, ela já começou a lubrificar na hora. Então foi isso aí, galera. Tá aí mais um vídeo, certo? Eu vou mostrar aqui, vou deixar uma foto aqui do lado qual parafuso vocês vão ver aí, onde vê como lubrificar, onde você arranca o parafuso e vê se ela tá lubrificando. Vou deixar aqui do lado. Então galera, mais um serviço finalizado aí. Aí o motorzinho feitinho da Lander.